aqui com o Dr. Kleber Fontolan, quiropraxista e proprietário da Vita Praxis. Dr. Kleber, para quem ainda não conhece, fala um pouquinho sobre a quiropraxia, seus benefícios, para quem ela é direcionada exatamente? Perfeito. Bom, o mais importante é a gente saber que a quiropraxia é uma profissão independente da área da saúde, tá? Como existe a medicina, existe a fisioterapia, a biomedicina, a educação física, existe a quiropraxia. É um curso universitário, são 5 mil horas de curso, mais ou menos 5 anos, tá? Onde a gente aprende principalmente a detectar os desalinhamentos vertebrais e articulares e aprendemos como colocá-los no lugar. Porque estralar é muito fácil, mas achar o que está fora do lugar e colocar no lugar com segurança, aí já exige um pouco mais de estudo. E a quiropraxia tem como objetivo principal alinhar a coluna para permitir uma melhor comunicação do cérebro com o resto do corpo, né? Muitas pessoas nos buscam porque estão com dores. Às vezes, um pequeno desalinhamento da coluna tirou um pouquinho do lugar. Isso faz com que os ligamentos e os músculos aqui da região eles contraturem para tentar estabilizar. E aí, além de ficarem doloridos, acabam sobrecarregando muito a articulação, o que causa dor. Mas essa sobrecarga articular pode acelerar o desgaste da cartilagem, do disco, e pode irritar a raiz nervosa, atrapalhando na comunicação do cérebro com diferentes partes do corpo. Então é muito comum pessoas com dor de cabeça procurarem a quiropraxia, com problemas digestivos, constipação, problemas de gastrite. São vários os tipos de problema que a quiropraxia pode ajudar a tratar, né? Porque se a gente melhora a comunicação do cérebro com o resto do corpo, o corpo ele funciona melhor. Então a gente potencializa a saúde, melhora o bem-estar. A maioria dos desportistas, atletas de elite, eles usam a quiropraxia para potencializar a saúde deles, melhorar a performance. Então é basicamente isso. Exatamente, eu ia entrar nesse assunto dos desportistas. Usain Bolt, né, enquanto estava em atividade, fazia o uso da quiropraxia, e outros tantos atletas de MMA, jogadores de futebol, enfim, seguidamente, inclusive, você atende atletas, né, profissionais e amadores. Uhum. A gente atende muito atleta, assim, né? Uns porque tem lesões e muitos para melhorar a performance mesmo. O Phelps, o Usain Bolt, esse pessoal todo usa a quiropraxia para potencializar a performance deles. Mas aqui na clínica a gente atende desde bebês recém-nascidos. Na verdade, a gente atende as gestantes. Depois, quando eles nascem, é comum as mães trazerem para a gente checar o bebê para ver se está comunicando tudo direitinho, né? E a gente também atende pacientes centenários com osteoporose, com coisas que muita gente acha que não dá para mexer, mas não existe contraindicação para quiropraxia. Existem técnicas diferentes que nos permite atender desde o bebezinho até o centenário. Então, não tem restrição. A gente pode atender todo mundo. Podemos ajudar muita gente. Certo. Você falou das gestantes. A gestante tem aquela questão da mudança, da alteração do centro de gravidade, né? Como é que funciona isso durante a gestação, exatamente? Bom, muita coisa acontece com a gestante, né? O que normalmente causa dor e problema articular são as sobrecargas. E a gestante aumenta o peso, junto vem uma mudança hormonal que deixa os ligamentos delas mais frouxos, então o músculo acaba trabalhando mais, é mais fácil da articulação desalinhar. Então a quiropraxia ajuda bastante as gestantes com esse realinhamento. E a questão dos ajustes nas crianças, Dr. Kleber? A gente vê alguns problemas posturais, principalmente assim, as crianças que vão para o colégio, carregam muito peso na mochila. Como a quiropraxia pode ajudar nisso? Olha, a quiropraxia pode ajudar mantendo eles bem ajustadinhos, né? Porque se você já tiver com a coluna ajustada, você tem menos sobrecarga na articulação. Então, o peso que você carrega da mochila, até o peso da sobrecarga emocional, o estresse, a ansiedade que as crianças vêm sofrendo hoje, vai ter um efeito menor sobre o corpo, se eles estiverem bem ajustados, né? O meu filho, por exemplo, eu ajusto ele no máximo a cada 3 meses. Ele tem 4 anos e meio. Então, a cada 3 meses, eu checo ele todo. Ele vem aqui na clínica e a gente ajusta ele. Mas em casa, eu estou sempre checando. Ele que tem 4 anos e meio, a filha que tem 7 meses. Então, a gente está sempre ajustando as crianças para potencializar a saúde deles, para eles crescerem melhor. A postura fica melhor quando a gente ajusta o quadril das crianças. Mesmo uma criança com menos de 1 ano de idade ou uma criança recém-nascida, a quiropraxia também se encaixa nesse público? Como é que funciona isso?
também se encaixa assim. Tem ajustes muito sutis, né? Porque no parto é comum os bebezinhos desalinharem alguma coisa. O mais comum é desalinhar C1, C2, que pode dar dor de ouvido nos bebês. Tem uma vértebra torácica, a cesta torácica, que nerva o estômago, pode causar refluxo nos bebês. E algumas vértebras lombares pode causar cólica infantil. Então, não que necessariamente o desalinhamento seja a causa desses problemas, mas se o bebê estiver bem alinhadinho, é provável que ele vá ter menos os sintomas, né? Vá sofrer menos. Bom, e a gente percebe um público idoso muito grande aqui na Vita Praxis procurando a quiropraxia. É, os idosos, né, em função dos ossos já enfraquecidos, entre outras coisas. Como é direcionada a quiropraxia para os idosos? Olha, os idosos normalmente eles vêm nos procurar por dor já, por falta de mobilidade, os desalinhamentos já muito antigos que vieram sobrecarregando as articulações por muito tempo, aceleraram aquele desgaste. Então, ajustando a articulação, a pressão em cima da cartilagem ali diminui, ela consegue se recuperar mais fácil e as dores diminuem. A gente tem ajudado bastante esse público, os idosos. Perfeito. Bom, vamos falar um pouco agora sobre a Vita Praxis, né, que está aí no mercado desde 2006. Né? Explica rapidamente para nós, Dr. Kleber, como é que tudo começou aí? Como é que foi o início da Vita Praxis? Olha, eu iniciei com quiropraxia, né? E em pouco tempo eu entendi que as pessoas precisavam mais do que eu podia fazer. Com a quiropraxia eu já ajudava muitas pessoas, mas aí começou a chegar pacientes muito pesados. Os gordinhos, eles têm mais problemas articulares, então eu vi que eu precisaria de uma nutricionista. E depois eu vi pessoas com muita sobrecarga emocional, com estresse, com ansiedade. Aí já pensei que eu podia colocar junto um zen shiatsu, uma psicóloga. Então a gente hoje montou um complexo de saúde, onde nós temos aqui a yoga, a meditação, o mindfulness, o pilates com funcional, temos um programa que chama Zero Dor nas Costas, temos o Zen Shiatsu, temos a acupuntura, temos diversos tipos de massagem. Então a gente montou um complexo bem completo mesmo para poder tratar as pessoas da forma mais efetiva possível. Exatamente. E esse ano de 2017 foi decisivo, né, para essa mudança, para melhor da Vita Praxis. Há quanto tempo, mais ou menos, a Vita Praxis conta aí com todas essas modalidades? Olha, desde 2006 que eu abri com quiropraxia, no ano seguinte a gente já tinha nutricionista, e depois a gente já tinha fisioterapeutas, e aí foi crescendo. Hoje nós devemos ter uns 15 profissionais trabalhando aqui conosco, né? E a gente vai começar 2018... com uma equipe super completa. A gente aproveita para fazer o convite para vocês virem nos conhecer, fazer uma avaliação de quiropraxia, conhecer o programa Zero Dor nas Costas, e certamente a gente vai poder direcioná-los para tratamentos, de repente, mais importantes, mais eficientes para cada caso, né? Então a gente pode dizer que hoje a Vita Praxis, ela é um espaço de saúde integral, não somente saúde física, como saúde mental também, né? Perfeito. Foi essa a nossa ideia, né? Trazendo junto o Zen Shiatsu, a meditação, o mindfulness. Trabalha muito a mente também. Legal. Então, Dr. Kleber, gostaria que você fizesse um convite aí para o pessoal que está nos assistindo. Quem quiser agendar uma avaliação, quais são aí as formas de contato? Como é que entra em contato com a clínica aqui? O jeito mais fácil é ligando para a clínica, através do telefone 3737-8657, ou pelo nosso site, vitapraxis.com.br, tem ali o Fale Conosco, pode mandar uma mensagem, ou ainda pelo Facebook, as nossas secretárias entram em contato com vocês, agendam uma avaliação, e é isso aí, vai ser um prazer recebê-los. E ainda temos o WhatsApp, que está aparecendo aqui embaixo, né? São dois números de WhatsApp, estão aparecendo aqui embaixo. Dr. Kleber, muito obrigado e sucesso agora em 2018, ainda mais sucesso aí para a Vita Praxis. Muito obrigado, eu que agradeço essa oportunidade. Um abraço. Aqui com o Dr. Felipe, um dos quiropraxistas da Vita Praxis. Dr. Felipe, explica, para quem não conhece a quiropraxia, explica como é que funciona essa técnica. Então, para a gente conseguir entender um pouquinho da quiropraxia, a gente precisa conhecer um pouquinho da nossa coluna vertebral. A nossa coluna vertebral é uma estrutura composta por 24 vértebras. Abaixo de cada osso da coluna a gente tem um disco intervertebral e atrás de cada articulação sai um par de nervo. Devido a quedas, acidentes, a má postura, ao estresse, nossas articulações elas acabam desalinhando. E esse desalinhamento gera compressões nas raízes nervosas.
Essa compressão, por sua vez, vai gerar um mau funcionamento do nosso sistema nervoso, gerando uma alteração no nosso processo degenerativo. A gente vai acelerar o processo de envelhecimento da coluna. Então, o foco do profissional de quiropraxia, o meu foco, é encontrar na coluna esses pontos de desalinhamento e, de forma natural, sem uso de medicamentos, sem uso de cirurgias, a gente colocar os ossinhos na posição correta de novo. Ao colocar o osso na posição correta, a gente vai gerar um alívio de pressão articular, a gente vai conseguir gerar um relaxamento muscular devido a essa alteração de pressão e, consequentemente, deixando o nosso sistema nervoso livre para que nosso corpo possa desempenhar um papel normal, com maior qualidade, maior amplitude de movimento, com todos os benefícios aí que o tratamento de quiropraxia pode dispor. Perfeito. E há quanto tempo você integra aí a equipe da Vitapraxis, doutor Felipe? Então, eu já estou na Vitapraxis fazem 2 anos, agora no início do ano vai fechar 2 anos que a gente está aqui. Sou o quiropraxista substituto do Kleber, então a gente trabalha em conjunto, a gente atende um paciente do outro, é bem, bem legal essa integração. A clínica, ela é uma clínica que está se desenvolvendo cada vez mais, então a gente tem cada vez auxílio de outros profissionais para fazer com que nosso paciente saia daqui se sentindo cada vez melhor e com todo o amparo possível. Então, como a gente sabe que o corpo é uma estrutura muito complexa, a gente busca sempre um tratamento complexo também para fazer com que ele saia sempre bem amparado das nossas consultas. A gente conversa agora com o Dr. Fabrício, ele é fisioterapeuta e trabalha com o método Pilates aqui na Vitapraxis. Dr. Fabrício, explica um pouco a tua formação, qual é a tua especialização. Tudo bem, sou fisioterapeuta de formação, tenho pós-graduação em treinamento neuromuscular na Escola de Educação Física da URGS, na ESF. Trabalho com Pilates há 6 para 7 anos já. Tenho cursos em treinamento funcional também, que a gente trabalha, a gente utiliza um pouco. Tenho cursos de pilates também voltados para coluna, pilates voltado para patologias de hérnias, de disco e outras disfunções que afetam principalmente a coluna. E trabalho aqui com pilates, tanto com a questão de pilates, o método mais clássico, mais tradicional, tanto juntando com treinamento funcional também, algumas coisas de treinamento funcional que a gente vai ver uns exercícios aqui à frente. Beleza. Doutor Fabrício, explica para a gente como é que funciona o método Pilates aqui na Vitapraxis. Qual é o enfoque do Pilates aqui? Isso. O Pilates a gente trabalha tudo, né? É um trabalho bem global, desde a questão de treinamento de força, desde a parte de flexibilidade, a questão de alívio de dores, prevenção até de algumas lesões. A gente trabalha a questão de trabalho de tronco, bastante fortalecimento da musculatura de tronco, que é bem importante nessas patologias de coluna. A gente junta com alguma coisa de funcional também para trazer uma certa dinâmica para o trabalho, trazer uma certa dinâmica até para preparar para algumas atividades físicas que o pessoal gosta de praticar, esportes, desde tênis, futebol, natação. Muita gente acha que Pilates é só equilíbrio, postura. O Pilates ele atua em várias frentes, né? Isso, a gente consegue englobar bastante coisa numa aula de Pilates. Assim, a gente utiliza um pouco do método do treinamento funcional para trazer a dinâmica, mas o método Pilates também trabalha a questão de força, de resistência, que o pessoal às vezes acha que não tem por ser uma atividade mais leve. Mas, na verdade, a gente pode, conforme o objetivo do aluno, trabalhar um pouco mais de força, sim. E como é que funcionam as sessões de Pilates? Para cada pessoa é montado um programa? Quantas vezes ela tem que vir? Isso, na verdade, cada aluno tem o seu enfoque, o seu objetivo, tanto o objetivo dele, aluno, quando chega para a gente, quanto o objetivo do professor, que vai fazer a gente faz uma avaliação para ver o que esse aluno precisa. E aí, conforme isso, a gente vai direcionando a aula. A aula sempre é individualizada mesmo, por mais que a gente trabalhe com até 2 alunos por horário, a gente utiliza as aulas diferentes, cada aluno faz a sua aula. A gente está aqui com o Ricardo Encho, terapeuta corporal, especializado em Zen Shiatsu aqui na Vitapraxis. Ricardo, explica para nós como é que funciona o Zen Shiatsu, como é que é essa modalidade. Zen Shiatsu é uma técnica oriental de origem japonesa que consiste em alongamentos e toque terapêutico que combina pressões digitais e pressões manuais que visam promover o equilíbrio do organismo. Os benefícios que isso pode trazer é fortalecimento do sistema imunológico, problemas de dores nas costas, contraturas, estresse, ansiedade, TPM, entre outros. Como é que é a sua trajetória? Fala um pouco como é que é a sua trajetória nessa área, quanto tempo você atua no Zen Shiatsu? Shiatsu é uma técnica, como eu disse, oriental,
de origem japonesa, e ela é extremamente comum, usada em toda a população. Zen Shiatsu é o shiatsu que saiu da população e foi para dentro dos templos zen budistas. Então, é uma técnica, Zen Shiatsu é uma técnica mais refinada do que o próprio shiatsu, porque a pessoa que está recebendo o shiatsu e a pessoa que está aplicando o shiatsu, ambas são meditadores de nível avançado. Isso requer uma conexão bastante grande direcionada para a respiração. Isso faz com que a técnica seja potencializada nesse sentido. Legal. Ricardo, qualquer pessoa pode praticar essa técnica? Qualquer pessoa que possa fazer um curso de shiatsu pode ficar habilitado em aplicar shiatsu. Eu considero que o Zen Shiatsu, para aplicar o Zen Shiatsu, é uma técnica mais refinada. No meu caso, eu aprendi diretamente com o meu mestre Zen budista chamado Moriyama Roshi. É um mestre Zen budista japonês que morou um tempo na Califórnia, depois ele morou no Brasil, em São Paulo, em Porto Alegre. E eu tive o privilégio de conviver 6 anos com ele. Com ele que eu aprendi essa técnica, então, denominada de Zen Shiatsu, que é a técnica aplicada dentro dos monastérios Zen budistas. E qual seria o público-alvo? Quem é que pode ser atendido? Qualquer pessoa que tenha queixas relacionadas a contraturas muscular, estresse, ansiedade, TPM, preocupação, esse tipo de queixa. Bom, a gente está aqui agora com o Carlos Oliveira, educador físico e idealizador do programa Zero Dor nas Costas. Carlos, explica para a gente o que é o Zero Dor nas Costas. O programa Zero Dor nas Costas é um programa de atividade física, onde a gente prima mais pela quantidade de estímulos que a pessoa tem. Então, as aulas são basicamente de 30 minutos. Então, o ideal é que a pessoa pratique mais vezes por dia para receber mais estímulo, mais vezes por semana para receber mais estímulos, do que fazer uma aula com uma duração muito grande e que esse estímulo seja excessivo em um período curto de tempo. Os estímulos, eles são estímulos muito leves, cujo grande objetivo é que a pessoa desenvolva consciência e leveza no gesto ao se movimentar. Então, a pessoa aprende a pegar um peso do chão, a quais são os melhores apoios do corpo quando ela vai ficar sentada ou deitada no solo, de barriga para cima ou de barriga para baixo. Então, a gente aprende todos esses detalhes com relação ao corpo, justamente para não se machucar durante o dia a dia. Por quê? Porque a nossa aula durando meia hora, ela é um estímulo bem curto e eu preciso, sim, cuidar do meu corpo nas outras 23 horas e meia do meu dia. Senão fica desproporcional se eu tiver um estímulo bom por meia hora e nas outras 23 horas e meia eu não cuidar do meu corpo, é bem provável que eu desenvolva dores. Então, o programa Zero Dor nas Costas, ele é muito mais uma atividade física com estímulo mental bem forte, bem pesado para marcar, para ensinar as pessoas a se movimentarem, do que uma atividade com carga, com peso, que seja extenuante. E como é que funcionam as aulas? Por exemplo, as pessoas vêm aqui, existe uma frequência, tantas vezes por semana a pessoa tem que participar das aulas, como é que funciona isso? Todas as pessoas saem ganhando praticando Zero Dor nas Costas. Eu indico no mínimo 3 vezes por semana. Por quê? Porque a gente precisa modificar o jeito de essa pessoa se movimentar. Então, quanto mais estímulos, mais rápida vai ser essa mudança. Então, de 3 vezes para cima, a aula é curtinha, de meia hora, a pessoa pode vir, dificilmente a pessoa vai sair suada, ela vai fazer uma prática muito tranquila de corpo, vai alongar, vai se fortalecer, vai. Mas vai ser algo muito sutil. E aí, esses estímulos mais frequentes, eles vão dar uma resposta muito mais rápida. Então, o Zero Dor nas Costas, entre outras coisas, é um trabalho de reconhecimento do corpo, né? Perfeito. Ele é de reconhecimento, de conhecimento. Tem várias coisas interessantes no nosso corpo. Quando a pessoa começa a fazer aula aqui, eu digo para as pessoas, te prepara para descobrir a mágica que é um corpo consciente. Porque se torna muito interessante. Atividades como escovar os dentes, mulheres. A maioria das pessoas que fazem aula são mulheres, então elas relatam. Para secar o meu cabelo, eu não sinto mais dor no meu ombro, porque eu aprendi a pegar o secador de uma forma mais suave. Eu notei que eu estava escovando meus dentes e apertando a minha escova, algo que não é necessário, eu posso segurar a escova, que é leve, com pouco peso, com pouca pressão. Então, são detalhes que vão deixando a vida da gente muito mais rica, com um corpo muito mais esperto e muito mais atento.
Legal. Carlos, para o pessoal saber, o programa Zero Dor nas Costas tem um canal no YouTube, tem uma fanpage no Facebook e diariamente são publicados ali alguns vídeos, alguns aperitivos para o pessoal ir praticando, né? Perfeito, isso aí. Todos os dias, a partir das 6 da manhã, começa uma live no Facebook que dura no mínimo 15 minutos. A promessa do canal são 15 minutos. Às vezes eu começo a aula dando uma dica, às vezes eu termino a aula fazendo um comentário sobre algum exercício, e aí essa produção, esse ao vivo, ele dura 18, 22 minutos. Mas o mínimo são 15 minutos para deixar a coluna em dia, para ter um estímulo diário. Tem pessoas que fazem 3 vezes por semana aula presencial aqui na clínica e fazem o complemento com essa aula ao vivo. E as pessoas me perguntam, por que às 6 da manhã? Para quando tu acordar e quando tu estiveres disposto, aquele conteúdo já está no canal, que é Zero Dor nas Costas no Facebook e no YouTube também, Zero Dor nas Costas. A gente conversa agora com a Maria Albers, profissional de antiginástica aqui na Vita Praxis. Maria, explica para a gente o que é antiginástica, em que consiste essa modalidade. Bom, antiginástica, ela é um método de trabalho corporal de bem-estar. Foi desenvolvido por uma fisioterapeuta francesa na década de 70 e desde então ela se espalha pelo mundo. Enfim, ela visa a consciência corporal. No que consiste isso? Né? O princípio do trabalho é a proposição de movimentos que a pessoa pode fazer conforme a sua possibilidade. E nesses movimentos, ela tem a possibilidade de alongar músculos que estão muito contraídos, que estão muito tensos, que estão fazendo muita força o tempo todo, e possibilitando que outros músculos, muitas vezes impedidos de trabalhar, eles possam também voltar à ativa. Né? Então, ocorre uma harmonia dos movimentos, um equilíbrio maior dos movimentos, um trabalho de equipe mais harmonioso para o movimento do corpo. Muitas pessoas que praticam antiginástica relatam que elas, ao longo das sessões, das aulas, elas descobrem movimentos que elas nunca antes pensavam que poderiam executar, né? Exato, justamente, porque eles estavam até então impedidos de trabalhar, né? Eles estavam esquecidos nesse repertório de movimentos. A gente acaba usando um repertório muito menor de movimentos do que a gente é capaz de usar. Então, conforme, às vezes são movimentos bem minuciosos, como o movimento do dedão do pé, o movimento dos olhos, da língua, dos lábios, movimentos que às vezes ficam muito automatizados e que não se dá atenção para esses movimentos. Então, o convite no trabalho é dar atenção para esses movimentos e descobrir realmente tudo que o corpo é capaz de fazer e como esses movimentos vão liberando toda a musculatura do corpo, e ele vai ganhando mais vitalidade, mais energia, mais harmonia, mais disponibilidade de movimentos. Certo. E como é que funcionam as sessões? A pessoa que estiver interessada em fazer sessões de antiginástica, existe uma frequência definida na semana ou cada caso é um caso? Olha, existem várias maneiras de se praticar antiginástica. Normalmente se faz um trabalho semanal, né? É o mais clássico, assim. Que se começa com sessões individuais primeiro, e depois se convida a pessoa a entrar num grupo. Né? Depois, nesse grupo, a pessoa tem um grupo semanal, onde ela tem o seu horário, tem o seu grupo, onde ela também vai ganhando intimidade com esse grupo, com essas pessoas. E as sessões são de 1h30, né? Uma vez por semana. E ela é convidada a viver pelo menos 3 meses, é um ciclo de 3 meses que ela é convidada a viver, onde ela vai, a cada sessão, trabalhar uma parte do corpo, um tema referente ao corpo. Mas tem também pessoas que preferem fazer um trabalho mensal. Que depois, aí são sessões mais longas, mas é só uma vez por mês. Mas se a pessoa se encantar pela antiginástica, como de fato acontece, ela pode seguir as sessões, fazer por 1 ano, mais tempo, sem problemas, né? Com certeza. Tem gente que faz a vida inteira. Né? A gente propõe esse mínimo de 3 meses para passar por fazer essa viagem pelo corpo todo e pela história dele. Legal. Antiginástica, então, de fato, é uma viagem pelo corpo, a redescoberta ou então a descoberta do corpo, né? Exatamente, porque toda a nossa história está gravada no corpo. Então, quando a gente mobiliza músculos e entra em contato com as sensações no corpo, a gente também
entre em contato com essa história que está gravada na nossa musculatura, nos nossos tecidos.